Fala rapaziada, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo e também para falar que hoje não, esse final de semana o bagulho vai ser doido. Chega aqui, vem cá. Esse homem aqui tá comigo e ele sabe que vai dar ruim. Fala aí. E aí, rapaziada? Mas esse final de semana promete, né? Fala aí. Com certeza, vai ter muita A gente bagunça. vai gastar, a gente vai zoar um pouco, né? Tudo que dá, tudo que dá. Depois a gente vai botar uns takezinhos aí também, andando com o carrinho do Guiné, já fala aí. Dá uma acelerada, né? Fazer aquelas imagens maneiras. Isso aí. A gente vai fazer umas filmagens maneiras aí, vou colocar aí no vídeo pra vocês, beleza? Então daqui a pouco aí a gente tá disponibilizando aí. Show? Achou? É, ué, tem que colar. Vou colocar ele certinho ali na hora de passar a cola e botar em cima dele. Pô, o bagulho rachou sozinho, cara. É porque ele não é, bem dizer, ferro, né, cara? Parece Ele um é alumínio. plástico. Não, pô, parece um alumínio. Vai ser plástico, cara, ele é muito fininho. Prefiro chamar barba, conto depois que chegou com café em casa. Mas, se precisasse, faria tudo de boa. Fala aí. Quem não acredite que hoje eu tenho tudo. E o que eu prometo não volta dentro de casa. Essa minha flex, isso grana no meu bolso, quero Julian. Claro que eu compro tudo que eu preciso pra me sentir vivo, Chance Cartier. Fé no plano, quis fumar do meu back, tô concentrado, vou comprar um Maybach. Mano, me recuso no... Rapaziada, estamos aqui só aguardando o Gabriel chegar aí, né, Gui? Fala aí. Estamos só aguardando o Gabriel chegar pra meter o pé pro Rio, né não? Daqui a pouco a gente tá dentro do carro, indo pra Ipanema, hein? Aí chegar lá também vou fazer uns takezinhos pra vocês. Pô, vai ficar bom, cara. Final de semana vai ser longo, a gente vai trabalhar pra cacete lá, né, Gui? Fala, ó. É isso aí. Carrinho do Gui aí, ó. Botar uns takezinhos depois aí, a gente andando com ele aí. Carrinho bom. Máquina. Fala, Gui. Lobo em pele de cordeiro. Lobo em pele de cordeiro. Zero fingindo que é um ponto seis. É isso aí, porra. Então, daqui a pouco a gente tá de volta. Não tem amor sem compaixão em seu castigo. Nocautear esse sentimento bandido. Tô no plantão de acatrovão, eu e os amigos. Amigo, esse é o coração partido. Não tem amor sem compaixão, esse é o castigo. Nocautear esse sentimento bandido. Tô no plantão de acatrovão, eu e os amigos. Tô na função, sentei no seu corpo. Vai se exibindo assim pra mim que tu sabe qual é o final. Tô na sua casa.